Boas-vindas, viajante. Curiosa criança dele. Sou o barandão da Irlanda, e por meio de luz e de voz, estas pedras falaram comigo. Aqui jaz as marcações dele, onde uma segunda voz, mais alta que a maioria, falou comigo de novo. Ouça tudo o que aprendi por... Estou sentindo uma coisa. Luz e calor.